There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you go. Almoço aqui de hoje: feijão, arroz, frango e bastante salada. Olha só como essa salada tá bonita. E esse vai ser meu almoço de hoje por aqui. Oi, oi meninas, vamos a mais um vídeo aqui pro canal, né? Já comecei aí a compartilhando com vocês um pouquinho do meu dia a dia, já mostrei um pouco do meu café, um pouquinho do meu almoço, né? E agora já é de tarde por aqui, e agora eu vou estar fazendo os exercícios para estar ajudando a acelerar o meu metabolismo. Esses exercícios são ótimos para a região do abdômen, para quem tá com aquela barriguinha, né? E também para pernas. São ótimos para dar aquela turbinada nas pernas e tá eliminando ali aquelas gordurinhas da barriga. Já deixei aqui, ó, a minha água separada e vamos mandar ver aí no exercício, né? Se você é novo aqui no canal, já se inscreva, não esqueça de deixar aquele like para estar nos incentivando aqui a gravar mais e mais vídeos. Me sigam também lá no Instagram, sempre eu tô postando um pouquinho do meu dia a dia por lá também. Bora aqui pro exercício. Bora que bora, meninas, pro treino. Focada, quero ver todas vocês focada aí também. E deixem aqui para mim nos comentários qual é a meta de vocês. Thank you.
meninas, como vocês podem ver aí, ó, tô suando bastante. Esse exercício, eles têm pouco impacto, né? Pra mim, que tô sedentária, não consigo fazer exercício com muito impacto ainda. Mas, olha só, a gente soa mesmo, né? Aí é isso. Vou terminar aqui, tá? Ainda falta alguns exercícios. E bora mandar ver. Foco, vamos ter foco. Exercício, meninas. Fim de exercício, meninas. Encerrei aqui. Hoje tá tudo certo, né? Consegui concluir aí os exercícios. Olha só como eu tô muito suada. Esse exercício, eles são de pouco impacto, né? Mas a gente queima bastante caloria com eles. Tem séries que eu não consigo fazer, né? Igual. Mas com muito esforço, dedicação, né? Desempenho aí, eu vou chegar lá. Então é isso, meninas. Vou encerrar esse vídeo por aqui com vocês hoje. Deixa o like, tá? Pra estar incentivando aqui esse canal. Eu vou encerrar esse vídeo por aqui, porque tem meninas aqui, né, inscritas, perguntando o que eu como na minha alimentação da janta. E aí eu vou dar continuidade nesse vídeo aqui. Eu vou gravar pra vocês o que eu como na janta. E também de hoje pra amanhã eu vou estar fazendo o jejum. Vou encerrar a minha janta por volta de 8 horas, né, a minha refeição. E aí eu vou estar dando início ao jejum intermitente de 16 horas. E aí eu vou gravar também um pouquinho pra vocês, tá? Desculpa aí, não tá conseguindo falar direito, que eu tô cansada. Mas é isso. Deixa o like pra estar nos incentivando aqui. Um super beijo no coração de vocês. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Aí deixem aqui no comentário pra mim qual é a sua meta. Se vocês têm alguma meta, deixem aqui nos comentários e vamos juntas nessa.